Fala aí galera, tudo que tá falando é Marcos Sassi, seja bem-vindo aí a mais um tutorial em nosso canal e como sempre com um novo padrão de qualidade. Bom galera, e hoje a nossa dica é muito simples, é muito rápida e a gente vai aprender hoje uma dica bem legal, é como encurtar links, ou seja, encurtar a URL de site. Às vezes você tá navegando na internet aí, você tá navegando em um site de notícia, aí você acaba vendo uma notícia interessante, você quer passar para seus amigos, mas a URL da notícia do site é muito grande e às vezes você tem que encurtar essa URL para ficar melhor para vocês compartilhar com os amigos de vocês ou com outras pessoas. E também a encurtação de URL veio com a demanda aí do Twitter, que às vezes você sabe que o Twitter tem uma 140 caracteres, né? No mínimo, um limite de 140 caracteres. Então, isso ficou impossível a gente compartilhar alguma coisa, algum link no Twitter com 140 caracteres. Então, aí surgiu a popularização de você encurtar a URL, tá? Então, a gente vai utilizar um site do Google, é um serviço do Google, e a gente vai aprender como encurtar a URL, tá, galera? É muito simples. Vamos acessar qualquer site aqui. Vamos colocar como receita. Pronto. Vamos pesquisar aqui no Google e vamos pegar essa URL aqui. Vamos supor que a gente quer compartilhar essa grande URL aqui para um amigo. A gente vai copiar o link, né, que a gente quer compartilhar, jogar aqui no serviço. Vamos acessar o site google.gl. Tá? Basta vocês dividir o nome Google aí, GOO.GL. Pronto, não precisa você digitar o L no final. Depois disso, vocês vão dar um Enter aqui na barra de notícias, aqui na barra de tarefas, e aí vai entrar diretamente no serviço. E o interessante, galera, é que se vocês estiverem logado na conta do Google, vocês poderão ver as estatísticas de quantas pessoas clicaram para ver o link de vocês. E aí vocês poderão ver aqui em detalhes, tá? Quantas clicadas tiveram o seu link, qual navegador foi, plataforma, sistema operacional, país. Então é um serviço bastante legal, bastante interessante, e você também poderá ver via código RQ, tá? QR. É muito interessante aí esse serviço do Google. Então, voltando aqui ao nosso tutorial, depois que você copiar o link de vocês que vocês querem encurtar, vocês vão jogar aqui na barra Ctrl V, tá? E dar um Enter, ou então clicar nesse botão aqui, tá ok? Depois disso, vão aparecer aqui o link já encurtado. Pronto, chegando aqui, vamos fazer um teste, jogar aqui na janela anônima para a gente ver se esse link funciona mesmo. Colar e pesquisar, tá ok? Vamos ver se esse link realmente funciona. Vocês vão ver que é uma opção muito interessante. Muitas pessoas pesquisam na internet como encurtar link, mas eu vejo muitas dificuldades das pessoas aí, porque tem alguns encurtador de link que tem vírus, e esse não. Esse basicamente é o serviço do Google, é seguro, ele só vai encurtar a URL do link que você quer e vai dimensionar para o link seguinte. Basicamente é isso, tá? Eu não sei por que que tá demorando, tá? Mas é por causa da minha internet que deu uma caidinha aqui. E é isso, galera. Bom, o nosso vídeo de hoje é simples. Eu espero que vocês tenham entendido, tenham gostado aí desse vídeo que muitas pessoas procuram na internet de como importar a URL, tá? Uma opção muito interessante. Eu espero que ajude bastante a vocês aí do outro lado da telinha, tá? Então, só recapitulando aqui, vocês vão entrar no site GOO.GL. Eu vou estar deixando aqui na descrição do vídeo, tá ok? Vocês vão acessar aí, pronto. Depois disso, vocês vão jogar um link que vocês querem encurtar aqui nessa barra. E depois vão clicar aqui Slot URL, ou seja, encurtar URL. Depois disso, vai aparecer logo aqui em seguida. Vocês vão dar um Ctrl V, ou então copiar aqui, né? E pronto, galera. O link encurtado já vai estar aí. E é esse o nosso tutorial de hoje, tá ok? Então, muito obrigado a todos que assistiram esse vídeo. Se você gostou do canal, se inscreve para você não perder as novidades, tá ok? Dê um like no vídeo, compartilhe nas redes sociais para você estar tá ajudando a gente a crescer mais ainda. Então, tchau, tchau, beijo e até a próxima, galera.